vamos conhecer os detalhes de uma história intrigante, onde o destino tece os fios do amor e da dor. Envolva-se com os dilemas de Rita e Roberto, dois amantes destinados a um desfecho trágico no topo do Morro de São João. Conta a lenda que vivia em uma fazenda próxima à cidade de Catalão, uma jovem que ficou viúva muito cedo. A jovem era herdeira de uma grande fortuna e quase sempre cortejada por homens que se interessavam em casar com a mesma e tomar posse de sua fortuna. Um certo dia, chega à cidade um jovem dentista muito bonito e logo ele e Rita iniciam um romance. Apesar dos conselhos dos amigos, Rita estava apaixonada por Roberto. E ele, apesar de corresponder, não a amava da mesma forma. A verdade é que Roberto era um homem casado e pai de família. Sua mulher havia o abandonado e fugido com sua filha, mas Roberto, ainda assim, a amava muito. Então, decide terminar seu romance com Rita. Marcam de se encontrar às 6 horas no Morro de São João. E Roberto conta a Rita sua intenção de voltar a Minas Gerais e procurar a sua amada esposa. Rita, que já suspeitava que Roberto queria terminar o relacionamento, estava decidida a impedir que Roberto fosse embora. Ao ver que Roberto realmente iria deixá-la, Rita tira com um revólver 4 vezes contra as costas de Roberto e o mata. Após aquela noite, Rita não foi mais a mesma. Mesmo após várias internações no manicômio, ela sempre voltava ao morro procurando por seu amado, mesmo após a morte. Muitos catalanos afirmam que em noites de lua cheia é possível ver uma moça toda de branco chorando no alto do morro. Na jornada do conhecimento, a curiosidade é o motor que impulsiona a busca incessante pela verdade. Jovita Feitosa, uma heroína de bravura inigualável que marcou sua presença nos campos de batalha da história brasileira. Nascida em 1848 no Ceará, Jovita desafiou os padrões de gênero de sua época ao se alistar como voluntária no exército durante a Guerra do Paraguai. Com coragem e determinação, Jovita assumiu o nome de Voluntário da Pátria e lutou ao lado dos soldados, demonstrando habilidades de combate e liderança, que impressionaram até mesmo os mais céticos. Sua bravura e dedicação inspiraram seus companheiros de armas, tornando-se uma figura lendária entre as tropas brasileiras. Após a guerra, Jovita retornou ao Ceará, onde continuou a ser uma figura ativa na vida política e social de sua região. Sua vida extraordinária e sua coragem inabalável são lembradas até os dias de hoje, como um exemplo de determinação e força feminina em um mundo dominado por homens. Jovita Feitosa permanece como um símbolo de resistência e inspiração para gerações futuras. O programa de hoje chegou ao fim, mas na semana que vem tem mais! E continuem acompanhando a programação da TV Assembleia, canal 17.1, uma TV feita para você! E espero que tenham gostado e até a próxima!